A gente vai mais gravar, né, com vocês ano que vem, né? Vocês vão que não? Tá, mas vocês vão gravar como? Tipo, qual conteúdo vai ser? Porque tem que ser mais gente? Na verdade, a gente vai mais gravar. Cara, Morgana... Tá bom. Cara, eu tô cansada, entendeu? Tipo, meu, gravar vídeo todo dia cansa e... Gente, eu juro, eu tava agora aqui comendo meu café da tarde e alguém bateu no meu portão e deixou um papel. Olha isso, alguém bateu agora no meu portão. Real, eu tava comendo e eu vi que alguém saiu correndo e deixou isso aqui ali, ó. Acho que é uma carta. Oi, Morgana. Eu sou um grande fã seu. Você pode mandar um salve no seu vídeo? Você pode mostrar essa carta no seu vídeo, assinado Gabriel. Muito obrigada, Gabriel, pela cartinha. Gente, eu tava aqui fora comendo real, assim, esperando a galera chegar pra gente conversar com vocês, entendeu? Eu preciso sentar, conversar com vocês e com eles. Ok, chegou! Estavam com saudades de mim? Não. Por que não? Porque não faz nem dois dias. Isso aqui é o quê? É presente? Não, é das roupas que tava lá em casa. Você também tava lá em casa. Nossa, eu achei que eu ia ganhar presente. Hoje nem isso, né? Vocês ganhou a nossa presente. Ganhou. A gente tá aqui. Não, gente, olha. É melhor que a gente foi, né? Calma, vou até respirar. Então, olha só, deixa eu mostrar pra vocês. Agora são 6 horas da tarde. E o que que tu vai comer? Feijoada. Feijão, gente. 6 horas da tarde, hora do café. Janta já, né? Não, não. Bateu uma fome, a única coisa que tem na geladeira é feijão. Feijão. Já que elas não trouxeram um presente pra mim, eu vou dar o delas, né? Fazer o quê? É assim, a vida é injusta. Vou dar aqui o presente, gente. Olha isso. Quanto presente que tem aqui. Olha isso aqui. Preciso empacotar tudo. Isso aqui é o quarto secreto dos presentes. É só uma lembrancinha. Porque eu já gasto demais com vocês. Isso aqui é pra Tá. Obrigada. Esse é pra Bru. Obrigada. E um é pra Gil e pra Dança, que eu não lembro, porque eu não lembro qual foi o pacote. Mas eu acho que... Vocês veem. Ó, esse presente é um presente que não tem eu. Se alguém quiser dar um presente, pode dar presentes em forma de chocolate. Eu acho que... Eu não sei. Gente, eu sou dessas. Eu embalo... Por que é essa? O meu beijo. Esse é o seu, esse é o seu. Olha! Olha! Rasga, Gil, rasga. Eu quero tirar o pacote, eu acho. Meu Deus, Giovanna, tá louco. Olha! Que linda! Todas as blusinhas. Pronto, agora elas não reclamam. Eu vou pra praia com essa blusa. Bruna, olha aqui. Eu comprei pra elas terem roupa pra gravar comigo, entendeu? Detalhe, né? 6 da tarde e o pratão de feijão. Comenta aqui embaixo, gente. Vocês colocam o feijão por baixo do arroz ou o feijão por cima do arroz? Por cima. Ou do lado. Misturado, ou misturado, meu Deus. Prato, misturo tudo. É, mas bota tipo arroz, depois o feijão e aí mistura. Claro. Aí é bom. E tu, Levi, tu faz como? Arroz por baixo. O arroz por baixo. E feijão. Não. Não, eu boto arroz por baixo, feijão por cima e depois eu misturo. Não, porque quem coloca feijão por baixo do arroz, gente, nem é gente, né? Mas às vezes eu quero... Nem gente. Gente, é. Meu, mas o menino não para de comer. Tá comendo bombom também? Ah, também quer. Tu também quer? Eu também quero bombom. Tá, calma aí. Vem aqui. Ah, vou começar a abrir ali. Morgana, suas palavras. Nossa, gente. A Morgana chamou dos cachorrinhos. Não, esse aqui vai quebrar o dente, assim, do... Ô, tá muito duro! Vou comer depois, cara, esperando. Tá, ó, escuta. Quando todo mês a gente faz a nossa reunião, né? Uhum. Ai, depois das férias. Depois disso tudo é férias. Ô, escuta, olha só, gente, sério agora. Todo mês a gente faz aquela reunião, né? Todo mês a gente vai, discute de vídeos e tudo mais. E como é final do ano, eu acho que a gente chegou a hora da gente conversar melhor. E ver o que a gente pensa do futuro e o que a gente quer fazer pro ano que vem, né? Porque, tipo, fazer dinheiro! 2021 tá aí. Poxa, Bruninha. Tem um cano. Então. Que tipo de criança, cara? Como que vai fazer dinheiro? Qual é o dinheirinho aí, Gil? Ah, é isso aí, tem que pensar em dinheiro. Dinheirista já desde nova, meu Deus do céu. Vamos, não, agora é sério, gente, sério.
Daí eu quero ver quais são os planos de vocês pro ano que vem. Tipo, Giovana, vai continuar com o canal no YouTube? Acho que vamos ser. Porque vai, o YouTube excluiu o canal dela, né? Vocês não sabiam? É, mas vai voltar, não volta? Daí agora ela tem 13, vai fazer 13, de que a gente pode 13. Voltar. Quando tu volta? O YouTube mandou mensagem pra mim, disseram que eles vão deixar eu voltar no dia 15. Vai, vai, a gente vai excluir o canal. Ai, só que a gente vai excluir o canal dela. Ah, mas daí ela com o papel, é doido? Tá, daí o canal é excluído? O canal da Gil foi excluído pelo YouTube porque ela é menor. Foi excluído, foi desativado. Gente, o canal dela foi desativado. Mas a gente tá querendo excluir o canal pra começar um canal tipo, do zero, entendeu? Começar do zero. Tipo, ela começar o canal do zero porque tem. Eu acho que, tipo, tem mais chance de dar certo, porque querendo ou não, só o fato do YouTube ter. Tipo, fica uma lista negra, vamos dizer. Então, eu acho que se ela começar um canal do zero. É, daí, tipo assim, a Gil vai continuar com o canal dela e tal, só que vocês não vão mais poder gravar vídeo comigo ano que vem. Tipo, todo mundo? Todo mundo. A gente pensou, eu e a gente sentou e conversou, tá? E ninguém vai. A gente não vai mais gravar, né, com vocês ano que vem, né? Vocês vão que não? Tá, mas vocês vão gravar como? Tipo. Qual o conteúdo vai ser? Porque tem que ser mais gente, né? Na verdade, não vai mais gravar. Cara, Morgana... Tá bom. Cara, eu tô cansada, entendeu? Tipo, meu, gravar vídeo todo dia cansa e... Não, não. Morgana... E o que tu vai trabalhar, minha filha? Tu vai viver onde? Embaixo da ponte? Vou vender uma arte na praia. Não, mas sério. A Morgana, cara, a Morgana tá muito cansada. Esse negócio de internet parece ser brincadeira, parece ser de boa. Mas, cara, ela tá muito tempo chorando, final de semana, estressada, preocupada. Então, cara, a gente tá chegando num consenso que não vale a pena continuar assim, entendeu? Ah, amiga, claro que não. Toda profissão tem, tipo, altos e baixos. Pô, tá 5 anos tentando fazer tudo isso pra chegar aqui, daí do nada, por causa de uma fase ruim, tu vai desistir. Para, né? Não, é que assim, eu quero dar um tempo no canal, entendeu? Tipo assim, eu não sei quando eu vou voltar a postar. Tipo assim, pode ser que eu volte em fevereiro, em março, em abril, em junho, ou pode ser que eu fique um ano sem postar. Eu quero, tipo, dar um tempo, entendeu? Pô, mas daí todo mundo vai se inscrever, né, Morgana? Tu ficou trabalhando todos os anos pra agora assistir? Não, daí assim, o que eu penso, né? Tu volta pro teu canal no YouTube, depois lá na frente me divulga. Mas aí também tu volta pro canal no YouTube. Ai, eu vou ter muito seguidor, né, sem ela. Oi, gente, meus dois seguidores. Cara, pra mim também foi um baque. Mas se a opinião da Morgana é o que ela quer, cara, a gente tem que respeitar. Tipo, querendo ou não, a gente faz a parte fácil, que é vir gravar um negócio rápido e boa. Mas não, amiga, quem fica pensando o tempo todo, quem fica até tarde da noite é ela. Quem é desgastado com o canal é ela. Então, cara, se ela tá cansada e quer... Tá, mas foi do nada, então a gente começou... Não, já faz um tempo que eu quero, mas eu não vou acabar com o canal, entendeu? Eu quero dar um tempo, tipo, um time. E... Mas vai voltar aqui no canal da Giovana Manchado, porque ficou um ano sem... Não, eu não sei se vai ser um ano, mas... O Levi tá de cara, quebrou cara. É que eu também não tinha falado com o Levi ainda, mas é que, cara, eu acho que eu preciso de um tempo pra ver realmente o que eu quero fazer, entendeu? Tipo, se eu quero continuar gravando vídeo, eu amo gravar vídeos, mas eu queria um tempo... Pra que eu vou fazer também isso? Também se focar um pouco mais no Instagram, né? É, focar mais no Instagram, talvez, entendeu? Sei lá. É, às vezes é bom pra, tipo, alinhar os teus pensamentos, assim, ver... Tipo, não sei, sabe? O conteúdo, a gente tava discutindo esse tempo sobre o conteúdo do canal. Às vezes é bom pra te pensar em coisa nova, sabe? E também, tipo, é muito comentário negativo, muito hater, mas sabe? Isso tem, cansa. Mas tem um monte de comentário positivo, né, Rosana? Tem muito comentário positivo, mas também tem muito comentário hater. Cara, mas 3 milhões de pessoas gostam de ti. Tu vai ligar pra meia dúzia aqui, não? Não, mas é coisas que vão desgastar. Cara, olha, eu conheço o Giovana faz tempo, velho. Mas primeira vez que saiu alguma coisa útil da boca dela. Nossa! Não foi besteira, não foi asneira. Primeira vez que ela falou. Cara, é do Google, sua frase tá muito bem. Levi, daí assim, ó. Tipo, tu vai editar, né, esses últimos vídeos que tem esse ano e daí não vai ter mais gente pra editar. Em resumo, dá seu trabalho. Tá, Fire. Ô, Giovana, você já mais dedicada.
resumir, né? Cara, na verdade, sim, a questão do Levi é mais delicada porque ele é registrado, certinho, né? Vocês gravam porque vocês gostam de participar, mas o Levi é registrado, tipo, isso nós vamos ter que ver o que tem. Mas, sei lá, cara, qualquer coisa tu vem trabalhar com ele na consultora. Cara, é brincadeira, né? Não, é real, mano. É mentira. É real, mano. É óbvio que é mentira. Não é? Não, não é mentira. Morgana, cara, é só uma fase ruim. Tu trabalhou um mó tempo pra poder ter teus seguidores e agora tu vai desistir? Por causa de uma coisa ruim que acontece? Cara, eu vou ano que vem, sei lá, eu quero, tipo, desligar um pouco da internet. É que, cara, a gente fica 24 horas na internet, entendeu? Se eu não tô postando vídeo, eu tô no Instagram em stories, eu tô vendo o TikTok pra gravar, eu tô vendo isso aqui, tô vendo ideia, tipo, eu não desligo, entendeu? Tipo, mas eu tô 24 horas. Daí, tipo assim, agora eu vou tirar a férias, eu tenho que ficar olhando ideias pro ano que vem. Então eu não quero, eu quero, tipo assim, sabe? Tipo, dar um basta um pouco, dar um tempo pra cabeça, sabe? Tipo, cara, não tem outra forma, não tem, digamos, ah, você pegar e se organizar. Pegar alguém que fazia. É, não tem, digamos, né, ah, esse. Tipo, de tal hora até tal hora, não vou nem olhar pro celular, só que a gente não consegue. É que eu não consigo, tipo, eu não consigo entender quando eu tenho que me dedicar 100%. Então, a melhor ideia que eu trouxe é excluir. Cara, eu não vou excluir meu canal no YouTube. Só vai ficar um tempo sem eu postar. Eu vou parar de postar vídeo por um tempo que indeterminado, que eu não sei quando eu volto. Entendeu? Ah, é hora que tu tem teu filho, tu não vai gravar de comer? Que filho, minha filha? Quando que eu vou ter filho? A gente não sabe nem o que vai fazer da vida do... Eu não vi. Não, a gente não tem filho, tá atropelando as coisas. Tá, tu vai trabalhar de quê, Morgana? Pra trabalhar comigo. É, tipo... Tá, não trabalha só com o YouTube, né? É, mas, tipo, se isso tem emprego, a gente encontra em qualquer esquina. Tipo, a gente consegue emprego, sabe, e tal. Não tem, eu nunca fico importando, assim, ah, dinheiro, essas coisas, sabe? Mas eu acho que a nossa mente precisa ser muito bem, tipo, trabalhada. Eu acho que a mente manda muito na gente, entendeu? Eu não queria comentar algo com vocês sem eu ter certeza, entendeu? Sim. Tipo, queria ter certeza daquilo, porque... Ainda mais a Gil e a Dani, que são todas ansiosas. Se eu pego e falo alguma coisa, elas vão ficar todo dia me cobrando. Eu não sei se duas são. Enfim, é isso. Esse vai ser o último vídeo do canal, tá? Eu tô até gravando. Esse aqui é o último vídeo do canal. Não é, gente, eu tô gravando, né? É o último vídeo do canal real. Eu tô falando aqui. É aquela lembrança, cara. É o último vídeo, daí eu queria gravar toda essa conversa. Eu mandei pra avisar. Pra tá postando, entendeu? Tinha aqui na postura. Então, tá. Gente, foi muito bom, cara. Foi muito bom, assim, o canal tá. Foi muito bom esse ano de 2020, tá? Foi um ano incrível, por mais que a gente teve muito altos e baixos, né? Por conta de tudo isso que o mundo tá passando, né? Então a gente gravou muito vídeo dentro de casa, a gente teve que se reinventar, fazer muita coisa diferente pra não parar de entretenimento aqui. Mas eu quero agradecer do fundo do coração, esse realmente é o último vídeo do canal, tá? De 2020, porque 2021 tem mais. Vocês não estão animados, gente? Porque 2020 é o último vídeo de 2020. É o último vídeo do canal de 2020. Tá chorando, tá com uma lágrima vindo. A Giovana já tá pensando. Eu conheço ela, meu Deus, meu canal não vai mais crescer. Meu canal não vai mais crescer. Gente, se inscreve no canal da Giovana quando a gente criar novamente, tá? Por favor. Então é isso. Abriu toda vermelha. Levi, de volta à edição de vídeo, Levi. Pensando que é procurar um novo emprego. Gente, muito obrigada por 2020. Foi um ano incrível, tá? Quero agradecer vocês do fundo do meu coração, de verdade mesmo, gente. Eu faço vídeos porque eu amo. Eu já tô na internet há muitos anos. Enganar a família dela. Então é isso. Fiquem com Deus. Um feliz ano novo pra vocês. Um 2021 cheio de saúde. Porque o resto... E ano que vem a gente tá de volta!